Em 1993, o Sepultura lançou o disco Tears A Thief. E as três primeiras músicas do disco já fizeram o disco valer a pena. E uma dessas três músicas era Slave New World. A Slave New World simplesmente mantinha aquele peso, a velocidade, a agressividade e a pegada thrash metal, né, que os fãs mais antigos da banda tanto gostavam. Com certeza a faixa Slave New World, né, por manter esses elementos tradicionais do som de Sepultura, também marcou bastante a minha adolescência. Música.